peguei a frasinha, bora. Aí. É isso mesmo. Você tá aí, eu. Aí tá. Aí, ó. Queremos amiga, eu sei. Aí. Eu também. Cosmonal, gostei, pô. Cosmonal. Ficou. Russia. Não, Eufra. Não, ó, bicho. Aí, Eufra. Olha, peraí, tem uma anotação, Eufra, de ontem. Aí, Eufra, você vai gostar. Aqui, ó. Mr. Chamo. Aí, meu amigo, Mr. Chamo. 2 meses. 2 meses de Mr. Chamo. Obrigado, Mr. Chamo. Você está, já tá no Discord? Acho que sim, Mr. Chamo. Não, não me recordo, mas... posso lhe abusar. Né, pra saber desse detalhe. É interessante. Por causa da live privada de sábado. Obrigado, Mr. Chamo. E eu, e é nós. É nós três, então. Aqui, ó. Aí, segundo andar. Apenas itens razoáveis. Então... não vamos para o segundo andar. Vamos para... nem para o primeiro. O primeiro não temos acesso. Isso. Então vamos primeiro subsolo. Aí nós temos... aí, tal. Chegue, tal. Até lhe mandei um zap agora, tal. Uma proposta indecorosa. Ó. Eufra. Pô, Mother Russia. Eufra, você não vai conhecer essa. Mother Russia, badly burned. O resto da letra eu não tô lembrando. Mas ela começa assim. Mother Russia, badly burned. Na, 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 na. Na, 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 na. É, seria difícil. É a música com a menor letra do Tears of Fears, do segundo disco do álbum do Everybody Wants to Rule the World, né? É a música que fecha o álbum. Mas é uma música bem... é, o nome da música é Listen, né? Que o americano fala Listen, Listen, não é isso? Listen, né? Listen. O nome da música é Listen. Tó. Aí começa assim, mas nem sei do que se trata a letra, mas... você falou Mother Russia, só me... Mother Russia, badly burned. Aí. Aí, tal, peraí, tal. Passada rápida, que o dia tá cheio hoje. Tal, você tá de... tal. Ô, tal. Aí, tal. Peraí, já chegamos no andar. Pelo menos deixa aberto aí, tal. Eu sei que você tá de home office, então, pelo menos. Eu sei. Não é nem home... é, né? Tal é professor acadêmico, né? Então... eu me recordo que o professor nunca para, né? Nunca para. Me lembro de ir lá na faculdade, né? Acompanhar os professores, né? E aí eu vi mesmo de perto. Professor dedicado nunca para, velho. Aí você é um... e aí... é, vocês estão sempre... né? Se não é correr... professor acadêmico, né? Tem muito, muito trabalho, velho. Aí. Com Rússia e União Soviética, só me lembro daquela... Back to USA, US... não. Back to USA born, né? Já foi, eu. Sim, tal, beleza. Ah, é, tá vendo? Sempre tem. Aqui, né? Então sempre meio de agenda lotada, né? Mas deixa aí no look pelo menos, tal, que aí... vai ser... então é aí, eu, Talto, eu, Frazinho e Vincent Chamo. Pronto. Vamos, os últimos aventureiros CyberCop, então... aí. Tá, vamos lá, esse é o primeiro subsolo.
Vamos olhar ele, vamos olhar ele. Uma sala enorme aqui. Ouvi um barulho estranho. Não é nada. Eu tô meio fraco ali. Deixa eu ver se eu tomo uma bebidinha. Remédio aí que ainda. Acho que acabou. É. Aí. Aí, Mr. Chamo também. O trampo. Deixa rolando aí, Mr. Chamo. A música é boa. E. Beleza. Temos esses robôs pesados aqui. Mr. Chamo trabalha com o que, Mr. Chamo? Qual a sua. Idade. Professional. Sala estranha aqui. Deixa eu ver, tem um item. Eita. Tem uma aranha aqui. Mais uma dessa azul. Portona aqui. Aí. Aí. Um item ali, Eufra. Rapaz, essa azorra que a gente ainda não sei. Quebrado. Vamos consertar a bebida. Ou bebida não, parece um remédio, né? Eu acho que é pra veneno, mas não surgiu. Ah, isso é. Não surgiu nenhuma situação. Tem uma portinha aqui, né? É. Eu volto. Tá. Coisas no canto. Há caixas. E aqui. Caixas também. E aí. Ah, é mesmo, você chama? Organizando jogos pra vender. Mas, é, no caso, você trabalha com alguma coisa. Comércio de jogo? Provavelmente de retrô? Ou é apenas coincidência? Você tá resolvendo aí alguma coisa, vendendo alguma coisa da coleção, algo assim. Pontual. Isso é bom. Isso é bom, porque isso. Eufrazinho, esse item que eu peguei, esses chips recuperam minha perna biônica. Aí, beleza. Excelente. Então no primeiro andar. No primeiro subsolo, é isso que eu não tava fazendo. Tem uma perna biônica. Fácil acesso. A gente anota porque isso dá respawn. Se for necessário, eu volto aqui. Primeiro subsolo. Tem um chips. Chips, vou anotar aí como chips. Aqui. Um chips. Recarrega a life das pernas. Pra não esquecer. Vamos seguir. Vamos lá. Wii já pode ser considerado retrô. Tô organizando jogos de Wii pra vender. É, jogos originais de Wii. Pô, solta uns nomes aí, Mr. Chan. Só pra animar. Uma coisa que eu vou lhe sugerir de cara. Eu não sei se é vender. De novo, eu não sei se é seu trabalho. Então, se você vende, sei lá, em Mercado Livre ou algo assim. Ou se é uma venda pontual. Aí tem o bazar no Discord. Já lhe peço que você coloque lá, se você puder, quiser. Olha um barulho. Deixa eu ver esse tiro, pô. Um tiro tem alguém aí.
pra cá. A gente desce, né? Aí. Aí, ó. Manualzinho de ouro pra nos salvar. Pra... Você fala as minhas notinhas, né? Minhas notinhas. Epa, mas você falou em manual, Eufra. Eu guardei aqui o manual. Deixa eu ver se esse item tinha no manual ou não. Vamos você falar. Ah, peraí. Que é um... É, e esse daqui que eu tenho dois. Parece um remedinho, né? Aí, beleza. É mesmo, vou dar uma olhada na aba do bazar. Pô, por favor, bote lá, Misa. Porque o bazar aí desse Discord, do nosso Discord, é só pra anúncio de pessoas do próprio Discord, né? Então, perfeito. É mais pontual. Estou enxugando coleção. Perfeito. Ah, você é professor de história. Pronto. Perfeito, Misa. Pô, tem... Desses aí do I, tem algum assim... Pulando o Shovelware, né? Que fala, o Shovelware é aqueles... Né, Shovelware? Aqueles jogos de festas do Wii, né? De festinha de aniversário. Pulando esses, tem algum aí? Você pode largar aí no chat. E de novo. Não sei se eu tô lhe atrapalhando, que você tá aí justamente mexendo nas coisas. Toda hora eu lhe pergunto e você tem que pegar o celular. Foi mal, Sérgio, mas... Ah, no manual. Foi não, Eufra. Foi não. Eu tava anotando que tem esse item que eu achei no primeiro subsolo desse jogo, porque dá respawn. Então, por exemplo, se eu chegar uma situação que eu preciso desse item, eu retorno nesse andar. É um jogo de, eu acho que é um jogo de algumas anotações. E o manual não, infelizmente não inclui todos os itens. Eu acho que foi proposital, né? Acho. Vamos ver aqui. O manual é até bom, mas não tem todos os itens. Ah, não, é esse tem. Chemicals. Magic Kit. The Magic Kit. Ah, não. Requires more ampolas. Ok. It's full and pushes in your place of chemical. Ok. Não, é simples então. Ah, ok. O jogo é bem engenhoso. Bom, esse item aí, ó, Eufra, se você estiver vendo. Esse líquido é pra usar com o Medkit pra recarregar minha energia. Medkit? Agora não fez sentido. Deixa eu olhar de novo. Se é Medkit ou se é o item. Não, Medkit. Ah, uma coisa é Medkit. Outra coisa é First Aid Kit. First Aid Kit repara o dano físico dos humanos. Medkit. Diz a small item. Ah, entendi agora. Bom, esse item aqui é small item, which will automaticamente administrar o antídoto para a maioria dos venenos ou drogas. Também vai administrar um estimulante para você sentir exaustão. Se você usar esse equipamento várias vezes de uma vez, reduz sua endurance por um ponto. Então, ok. Ok. Aí. Shovelware, eu amo esses jogos ruins. Vou olhar aqui te passar uns nomes. Ah, beleza, você está no PC, pronto. Ah, manda aí. Ó, aranha, rapaz, peguei. Uma parede aqui, ó. Nadinha. Epa.
entendo esses vermelhos, assim. Tá dando uns piscadas vermelhas e nada acontece. É, ok, não tem caminho, né? Pronto, acabou esse andar já. Mirou ali em cima. Putz, em alarme. Vambora, deixa pra lá. Chama. Pronto. Embora. Esse andar é bobinho, parece. E aí, já vale a pena a nova passo. Ah não, peraí. Melhor eu subir no quinto. Eu tô no primeiro. Subo no quinto, depois desço pro segundo. Subnível. No quinto pra recarregar minha energia. Aí. Mas Mr. Chamo, você gosta de colecionar? Pergunta curiosa minha. Você gosta de colecionar os Shovelware? Você gosta de jogá-los? Pergunta honesta mesmo. Aí a Rolly tava ali esperando a Rollis. Calma, Rolly. Aí. Tô cheio. Tô cheio, a Rolly. Eita. Vem aqui. Esta câmera. Outra câmera. E outra câmera. Aí agora eu vou liberar uma granada, que é um saco essa granada. Toda vez eu perco life, não adianta nada. Liberar duas. Isso. E tem coisa boa. Pet, equipment power. Aí, unholy. Olha, Mr. Chama, estava falando com um amigo sobre isso. Poucos minutos. Já me considerei um colecionador jogador de Shovelware. Mas sempre mais um jogador. Mais um jogador. Então você é um jogador de Shovelware. Lembrando, Shovelware, né? Que é aqueles jogos assim de curtição, parece, né? Você usou a palavra ruim aí. E eu diria que é porque é o tema, né, dos jogos, né? De curtição. Pode ter um jogo bom pra isso aí, né? É pra aquele... Aquele... Como você chama? No... Pô, aquele jogo que vem com Kinect é massa, velho. Você pegar uma criança ali, é uma viagem. Aquele negócio. É um shovelware, né? Como a gente fala, né? Na nossa linguagem aí. Não é isso, mas... O resto tomei um dano na cara, fô. A cara tá. Acredito. É. As tias devem ter deixado os amiguinhos de castigo. Live pouco movimentada hoje. As tias. Olha! Mais um. É, não, vocês são os últimos heróis do CyberCop. Vamos lá. Não gosto da ideia. Aí, ó. Mr. Chama, não gosto da ideia de ter jogos só por ter. É só jogar. É que eu me amarro nesses jogos ditos ruins. Se, no Shovelware, no caso. Porque veja, eu não tô nem. Tô falando daqueles. É, os Shovelware que é. É, o pessoal fala que é ruim, né? Mas. Eu acho que esse, o termo melhor é o Shovelware mesmo, né? Que é porque tinha de monte, não é isso? Pega com a pá, não é isso a ideia? Você pega com a pá, tem um monte de jogo de Wii disso daí, né? Daquele tema, né? Vai pegando, vai levantando com a pá. Pô, deu update a Axis, beleza. Aí. Ó, ó, o Conrad aí, ó. Conrad. Você lembrou o nome do personagem de Flashback. Que é um jogo que guarda alguma similaridade com esse aqui. Claro que é bem mais ação, Flashback, né? Seja bem-vindo, Conrad. Me diga aí se você já conheceu o Cosmic lá do YouTube ou se é daqui mesmo.
uma curiosidade minha. Seja bem-vindo. Aí. É útil? Deixa eu ver se tá. Não, tô sem espaço. Então o que é que eu faço? Se eu tô sem espaço, eu uso, né? É. Aí. Acho que é isso. Aí eu pego. Conserto. É, sobre os jogos. Partindo do pressuposto. Você deve ter os títulos famosos do Wii. Com alguns. Pô, deco... Assim. O negócio da cabeça, eu tô me andando na cabeça. Tudo bem. Pô, The Conduit, velho. Aí, pô, The Conduit. Porra. Sim, Punishment. Mad World. Ghostbusters é massa. Ghostbusters eu joguei. Porra. Rapaz. Olha ela aí. Olha ela aí, né? É, Machado. O que é Machado? Ah, Previous, isso. Basta apenas alguns minutos por dia e olhe só o corpinho que te espera. Ligue já para o telefone que está em seu vídeo e peça o seu Abiace. Você tá desatualizado, Machado. Tô lhe dizendo, Machado. Instale o... Você já instalou o aplicativo do Patreon no seu telefone? Você tem um telefone, que eu sei. Você tem que ter. Todo mundo tem, você deve ter. Aí, Machado, você põe lá o aplicativo do Patreon. Não precisa ser Patreon, relaxa, fica tranquilo. Mas aí você põe o aplicativo do Patreon. E aí, queria ser usuário, né? E segue. Só segue, segue, segue. Eric Fraga, pronto, só isso. É porque lá é, não é Cosmic, é Eric Fraga, né? E aí você saberia que já tá tendo live da Twitch. É você que não tá vindo. Tá vendo, Machado? Pô, me se chamo. Pô, The Conduit, velho. Tem um e um dois, né? Pô, é um dos jogos que eu mais penso quando eu lembro de Wii. Doido pra tentar zerar. Joguei ele um pedacinho. E aí ficou pro tempo. Ah, rapaz, essa previews já me deu a password que apareceu. Que beleza. Boa, beleza. Ótimo, já tô com... Isso mesmo, já tô com a... Recuperado ali, beleza. Então vamos lá pro segundo. E se achamos, já definiu o preço? Bote lá, bote... De The Conduit. Conhece, Eufrazinho, esses jogos do... Do Wii? Curiosidade, ver se alguém conhece. Esse The Conduit mesmo, por exemplo. Filter. Enable. Aí. Era pra eu ir pra qual? Subsolo? Acho que eu tô errado. Cadê o... Dorme. Tá lá. Só o primeiro conduit. Jogo incrível sobre invasão alienígena e teoria da conspiração. Jogo cheio de segredos. Pô, óbvio, você chama. Ó. Porra. Ah. Vamos ver quanto é que você vai... Quanto é que você vai botar lá no bazar. Eu tô ligado. Ah, é. Feliz Dia das Mulheres. É hoje, né, Machado? Primeiro subsolo. Ah, não é pra eu vir pra cá. É pro segundo subsolo. Um subsolo. Fazer tempo aqui não. Aí. Um subsolo, Machado. Aí. The Conduit só de nome. É, Mad World é massa, vermelho, né? Pô, e sim, and Punishment é outro. Esses dois aí eu quero... Pô, gostaria de ter, original. Principalmente Conduit. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver Mr. Chama lá. É, o...
Lembrei aqui como é Dia das Mulheres. Você tá aí, Machado? Você tá... Machado, você está aí? Só veio... Ou, só... Ou já fui? Peguei no flagra. Peguei no flagra, Machado. Já fui. Tô justamente precificando. Não quero ser injusto. Os jogos aqui andam muito caros. As plataformas de venda do Brasil. Perfeito, bicho. Aguardando seu anúncio. Aí, Danilo. Aí, Danilo. Chegue, Danilo. Deve ter uma pergunta indecorosa pra você lá no WhatsApp, Danilo. Não sei se você viu. Uma pergunta indecorosa. E que espera uma resposta do João. A letra de Faroeste Caboclo. Aí, cadê? Ó, Machado já foi embora. Isso aí, Machado. Você é desses. Vem na live e vai embora. Aqui, ó. Aí, Danilo. Ai, mas aí, Danilo tá me avisando. Ah, certo, Danilo. Já vi que seu slot hoje. Certo. Certo, Danilo. Deixa comigo. Vou ver então. Eu vi logo. Ah, peguei. Aí, Machado. Demorou, mas... Machado tava correndo pra pegar o celular, rapaz. Eita, peraí. Que era que falou ali? Peraí que eu botei na TV pra relaxar. Foi mal, Machado. É não, é que eu lembrei de uma coisa aqui, ó. É que você falou do Dia das Mulheres, né? Me recordo. Ah, é? Ah, opa, Danilo. Então, peraí. Melhor ainda. Aqui, ó. Deixa eu ver aqui se vai rolar. Não. Ó, fala Eloísio. Eloísio aqui no Cosmic. Seja bem-vindo, Eloísio HMD. Eloísio, parece acrônimo de mídia, de algum tipo de mídia, né? Uma mídia inédita. Aí, só do Eloísio. Mas tem letras, deve ser seu sobrenome, mas tem letras de acrônimo de mídia, né não? HMD, High, né? High Mass Drive. É seu sobrenome, imaginei. Era... Mas... Seu sobrenome é massa, porque tá com a vibe mesmo de um, né? High Mass Density, né? Né? Aí depois vai ter a Ultra, HMD, a Ultra High, né? High Mass Density. Aqui, ué. Não tinha um... Ah, achei. Aí! Achei, rapaz, velho. Ai, que bobagemzinha. Brincadeira aqui, só. Cadê? Botar aqui, né? Pá, aí, já foi, ó. Aí, Machado. Diga aí se você tá aí, Machado. Ah, era 720p o vídeo. Ah! É 720p, Danilo. Não era nem 1920x1080. Aí, high mega damage. Ficou massa. Ficou massa. Uma mídia perigosa. High mega damage. Aí ficou uma mídia meio pra... Pô, o cara lançar Quake em HMD, Eloísio. Quake, né, ó. Em exclusiva... A mídia exclusiva da id Software. High mega damage. Aí Quake 2 foi na High Mega Quad Damage. Olha lá, Machado.
ó. O controle. Aí. Vamos de novo. Aí. Massa, né, ó? É massa que Andrei começou com a favorita dele, que eu tô ligado. Quem faz isso é Andrei, né? A favorita de Andrei é essa aí, ó. Essa aí, ó. Nota de rodapé, Anrole e Machado. Eu fiz essa musiquinha aí. Não sei se dá pra notar que é no, na timbragem do Cosmic. Pra ter consistência, eu me lembro. Né? Você, né, a bateria do, é a bateria do tema do Cosmic. É tudo no mesmo, no mesmo template, né? É que é o que... Eu esqueci até a música de dá pra notar, né? Aí, legal. Dá pra notar o... como é, Anrole? Isso é... Não é a música de Elton John, né? Até esqueci. Ficou bonita? É de Elton John, né? Foi Andrei. Isso é tudo Andrei, né? Ele disse, olha, faça uma versão de... dessa música de Elton John aí. Acho que era Elton John. Ó a Sônia, velho. Ó a Sônia, rapidinho, ó. Sônia ali. Assinatura cósmica, isso. Ó. É, a Dialone. Olha que massa. A Dialone, pô. Dialone 1, velho. Porra. Em Alone the Dark 1 você joga ou com ela ou com o cara, né? É literalmente a mesma coisa, né? Só muda o modelo 3D, que é 3D, né? É, Dialone, é. Ah, André é fera demais, me você chama. Não sei se você conhece ainda. André é quem faz a arte do Cosmic. Toda a arte. Desde o início. Aí, pô, ele é muito viagem, velho. Coisa simples, assim, ele bota sempre um toque, assim. Aí, ó, por exemplo, ó. O final. Porra. É a mulher de sexta-feira 13, pô. Aí. Ela é quem fecha. É, Andrei, porra. É a abertura do Cosmic. Toda a arte do Cosmic é dele. É, aí ele que concebeu essa abertura, né? Que tem o... inicialmente, Danilo, curiosamente, fez o primeiro modelo da abertura do Cosmic. Foi Danilo. Não foi nem eu, nem Andrei. Foi Danilo. Aí Andrei pegou a ideia de Danilo e, porra, deu um... Fez uma viajada lá, deixou ainda maior o negócio. Que é, se você vê, é só de Andrei mesmo. Aí, Machado. Mas ficou muito bom, Machado. Pra você de novo, Machado. Já que você achou que ficou muito bom, Machado. Aumente agora aí o volume. Aí, Danilo ainda tá aí. Não, a ideia não é botar todas as mulheres... É, não. É, tem que ter personalidade, Machado. Tem personalidade. Esse é o do Cosmic. É, tá até bom que Pete entrou. André já foi bonzinho. Vá, entre aí. Vá.
Foi assim, Pete foi a última, assim, eu, deixa eu. Aí a seleção, né, do Cosmic. Vá. Ai, obrigado. A última do Enem a entrar na prova, né? Machado, tudo que Andrei faz é a sutileza, Machado. Ó, eu vou lhe ajudar aqui. Tá vendo aqui o mouse? Dá pra ver o mouse? Não, né? Mas assim, vá na letra S aí, Machado, enquanto eu vejo o... Vá na letra S, Machado, pra lhe satisfazer. Na letra S. Enquanto eu vejo o zap aqui de Danilo. Ah, beleza, né? Pô! Caramba! Ah, bote, Danilo. Bote, você ainda toca esse vídeo. Oh, tô gravando áudio. Você tá aí ainda, Danilo? Acho que não, deixa eu ver. Você tá aí aqui? Aí. Eu tô na frente, é? Machado, me pegou. Oh, foi mal. É mesmo, né? Eita, peste, cliquei no. Tá, pô, cliquei no Vegas. Putz. Foi mal, Machado. Foi mal. Deus do céu. Agora, peraí. Esse Vegas aí destruir tudo. Cadê o OBS? É, porque eu tô aqui. Pô, tá muito grande mesmo. Peraí. Grandão. Então, de novo, Machado, de novo pra consertar essa falha. Deixa eu ver agora aqui como é que. É, porque tá full screen na janela do OBS. Não vejo a porra. Eu nem sei se ela aparece outra vez, Machado. Vamos observar. Eu acho que não, porque Samus seria uma super óbvia, né? Eu acho que ele guardou ali pro final. Né? Aquela ali não é Samus. É, ele guardou ali. Tipo uma surpresinha. É, ah, é, pô, tem aquela ali. Tem uma do Atari ali, velho. Alaçamos. Tem uma do Atari ali, Machado. Que eu nem. Que jogo é, meu Deus? Ah, de Donkey Kong, velho. É, ó, tá vendo? Eu nem. Acho que eu nunca tinha reparado nessa. Aqui, ó. Foi depois de Samus? Não foi antes. Ali, ó. Pô, é. Ó, aqui é. Como é? Pauline, né? De Donkey Kong, original. Ali é Pauline, velho. De Donkey Kong, original. Tá vendo ali, Machado? Mr. Cham tem uma história curiosa com a franquia. Você tem um original de Wii? Eu já vendi. Voltou pra mim 3 vezes. Putz. Pera aí. Alone in the Dark de Wii. Qual é? É aquele do 360.
Você tá ligado que aquilo não é Alone in the Dark, né, Mr. Chan? Mais, né? É outro jogo já. Alone mesmo, realmente, é os do DOS. Ou do 3DO e tal, né? Aquele lá. Porque mudou muito esse aí. Eu comprei esse daí que você tá falando. Do 360. Nem zerei até. Eu achei. Bom, independente do meu gosto, ele já é muito diferente. Alone não tem a vibe, não. Olha, Vancouver. Aí chega, Vancouver. Obrigado, Vancouver. Aí, meu amigo, Vancouver é 14 meses já. Um ano e dois meses. Aí, Vancouver. Você chegando agora. Deixa eu voltar aqui pra você. Só a última vez, o Dia das Mulheres, né? Hoje, internacional, né? Isso é uma homenagem do Cosmic, né, Vancouver? Mas é muito antiga, feita em... acho que é 2011 isso aí. O controle ali, ó. Na época era o Play 3, né? Sony PlayStation 3, olha aí. Aí. Pronto. É Mulheres Women, né? O vídeo. Ué, tem. Ah, aqui é um. Chama um mix. Ali. Ah, ele largou o chat. Se você fechar, né? Pera aí. Meu Deus, aqui. Pronto. Aí. Também não zerei. E olha que me esforcei, mas não deu. Como ninguém quis, ficou de xodó, massa. Aí você disse que voltou três vezes, putz. Caramba. Aí. É provável, Machado. É. Provável que ele tenha, é verdade. Eu sei que. Acho que as favorita dele é a do Half-Life. Tô ligado. É a do Half-Life. E a. E Blaze. Basicona Blaze. Mas não basicona é a do Half-Life. Porque eu esqueci o nome até. É um personagem interessante mesmo, aquela mulher. Mas aí é. Epa, que andar estamos. Eu tô no andar que eu queria, explorar, isso. É? É, Machado agora me confundiu, rapaz. Lembrando de Wild Guns. Não, tamo... Peraí. Lembrando de Wild Guns. Não zerei esse Wild Guns, seu Machado. Fiquei na... penúltimo chefe com Danilo até, rapaz. Tem que tentar de novo ainda. Mas a gente chegou no último chefe, eu e Danilo. Jogando de dois, né? A gente até jogou no Super NES mesmo, né? Já tem uns remake aí e tal, né? É, eu tô no L2, é aqui mesmo. É aqui mesmo, Machado. É aqui mesmo, Vancouver. Vamos entender esse segundo... Ah, não, esse acho que esse andar não tinha nada interessante, não. Eu acho que já vou descer pro terceiro. Se andar foi barril, como diz o baiano. Aí, vamos pro terceiro. Terceiro subsolo. Eu não tenho acesso. Quarto, aí eu tenho. Okay.
Alright. Vamos lá, quarto subsolo. Deixa eu pegar aqui a... Aqui eu gero a password. Agora eu entendi. Eu boto o cartão, aí ele gera essa password. Deixa eu salvar essa password com uma foto. Aparece que ele já salva. Caso eu morra, eu posso simplesmente voltar. E não preciso digitar. Aí vamos salvar aqui. Sétima password. Sétima password. Aí. Pronto. Essa que você falou, Machado. Essa que você falou de Chrono Trigger, cara? Um nome que você falou ali. Eu não identifiquei. Acho que foi Chrono Trigger, mas não. Eu lembro que tinha uma loirinha em Chrono Trigger. Que era. Parece que o nome que você falou. Parecia o nome que você falou, mas. Posso estar completamente errado. Seguir direto. Olha. Gente feia aqui, é? Tem ninguém aqui. Aí. Eu vim nesse andar. Uma sala com uma câmera. E um item. E é uma simples granada e uma cadeira. Putz. E outra cadeira. Interessante. Agora o Machado foi embora, eu acho. Agora o Machado foi. Peguei no flagra, Machado. Teve medo de Cybercop, Machado. Mas eu tenho um Vancouver. Eita, com a aranha. Eu tenho um Vancouver. Eu tenho um Mr. Chamo. Tá separando The Conduit da SEGA pra mim. É publisher, né? O jogo não é de estúdio de SEGA, né? Mas não é SEGA? Publisher, Mr. Chamo, do Conduit. Tu zerou, pelo que você falou, senti que você jogou bastante. Pelo tom. Olha, cheio de sensor. Alguém por trás? Tem não. Deixa eu ir lá. Câmera. Isso. Um sensor aqui, né? Isso. E porta aqui. Uma sala grande. Cheia de pilar. O que esta sala esconde? Uma cadeira. Simples cadeira. Então vão ter três cadeiras. Um item aqui. Opa, um first aid. Que beleza. E a gente pega. Ah, rapaz. Cheio de kit aqui, eu vou salvar isso. Eu vou fotografar que nesse ponto tem um fresh aid kit.
Isso é o level 4, é subnível 4. Espera aí. Quatro solo. Temos um life. E aqui. Ver foto. Hello, Jerry. Pronto. Oi, Sal! Oh, não, mano. Cadê Sal? Chega, Sal. Aí, Sal, ó. Aí, agora sim, Sal. Mande um story lá. Como vai o progresso nesse prédio? Eu ainda acho que seria muito mais fácil fugir de helicóptero do que andando pelo terra. Vambora que eu já dei de faxina. Eita, isso. Eu tô ligado, você nunca acredita em mim. Eu te falei dos pratos, dos talheres, dos pratos, da louça. Mas acredite também, né? Ali poeira, tapete, varrer e tal. Se você der um tempo e sal. Que nem aquelas coisas da Disney. Sorry. Que nem aquelas coisas da Disney, sal. Né? Que tem um, não tem uns. Umas vassouras andando, animada, né? Olha, sal, agora. Aqui, ó, já estamos no quarto subsolo. Comecei bem cedo. E agora eu tenho fotografando até pontos do mapa que tem itens interessantes, como agora. Porque aí se o bicho pegar, eu sei pra onde voltar pra me recuperar. Mas assim, eu tô excelente de life no momento aí. Aqui, ó. Então aqui é quarto subsolo life. Aqui, ó. Aí, é, pronto. Tô anotando, sala dos... Pronto, aí, pronto. Pronto, aí. Se eu der um tempo que vai sumir de casa, não será a sujeira. Terei eu. É, entendi, Sal. Você, realmente, não é seguro. Não é seguro você fazer experimentações desse calibre. Caso não dê certo. Ali, aranha. Outra aranha, porra, aí. Aí, Sal. Aí. Aí, Sal. Isso aqui. Aê, Pavarotti. Chegue, Pava. Chegue, Pava. Ó, sala com compasso. Vamos, epa. Eita, pô, não. Tudo bem. Tudo bem, o cara tá me detonando. Ó. Ó, ó, levando meu life inteiro. Eita, porque é esse. Ixi. Deixa ele me matar. Olha o que vai acontecer. Olha o que vai acontecer. Aí. Acho que já tá mais rápido. Tem sal. Alguns frames. Tem hora que ele dá esse momento de frame. Olha só que vacilo, ó. Olha que coisa que vai acelerar. Que eu não tinha visto. É o Grinch mesmo. Ó, resume. E aí eu boto previews. E ele já põe a última passo aí, pô. Ó. Pronto. Aí. Aí. Eita. Não foi exatamente a última, não. No quinto andar. Pera aí. Não, deixa eu ver. Magic Kit 4. Não, é. É, tá certo. A última. Foi, tá certo. Aí. Aí, ó. Aí. Aí, paga. No fim do jogo, tu descobre.
Aí, eu acho que... Bom, tá, tô no quinto. Aí, aí. Bom, então isso aí ajudou bastante. Aí, ó. Vamos lá, vamos voltar pro quarto subsolo. É, de boa. E aí, ó, já a gente vai chegar no oitavo. Detona tudo. É, detona tudo. Já a gente vai chegar. É, ali é o passo, aquelas letras. Aí, aí. Não, não é aqui. Eu já tava no quinto, né? Não, é aqui. É aqui. Eu morri aqui, não foi? É. Vamos lá, simbora. Tem a porta ali embaixo, né? Deve ter outra câmera aqui. Eu garanti. É, aí. Aí, Frank. Aquelas letras ali é a password. Paga aí. E o que eu não tinha visto é que tem um previews, né? Tem um previews ali que, pô, não precisa digitar a password. Eu tava sofrendo. Redigitando toda vez. Não precisava. Aí. Aí, Frank. Aí, Sal. Ah, primeiro vai começar pela louça. É, podcast, tô ligado. Bote o celular aí na posição que dê pra ouvir. Aí, Frank, agora eu tô tomando nota de tudo, Frank. Ó, e já sei, Frank, você que perguntou ontem, aquele item que é uma máscara, um bigodinho, já sei como é que usa. Você coloca primeiro o óculos e depois aquele bigodinho, rapaz. Uma viagem. Você põe primeiro o óculos, depois o bigodinho. É em conjunto, é um trabalho duplo. Eu vou ali pegar o First Aid Kit. Epa! Ai, meu Deus! Ó, vacilo! Cadê? Porra, o sensor. Aí lá vem os bichos. Ah, não. Já estamos batendo na... Tem alguém aqui? Ah, é o... Ah, rapaz. A aranha machuca minha cabeça. Eu tenho que entender como destruir essa aranha, velho. Olha ela aí, ó. Pô, ela machucou muito minha cabeça. Olha lá. Porra, bicho. Isso aí eu não gostei. Não foi positivo. Mas agora entendi. Por isso que eu tô perdendo life na cabeça do nada. É a aranha. Aí. Famoso disfarce do Groucho Marx. Frank, o que é isso? Fala, pode. Fala. Esse eu já zerei, Rafael. Esse eu já zerei na época, velho. Rafael, mas, porra. Tô tentando de novo, bicho. Ele tá sendo praticamente redescobrir. Agora eu quero morrer. Agora eu quero morrer. Por isso que eu pisei aí de boa no sensor. Pode vir, bichos. Vou dar só uma explorada aqui. É aqui, não morreu ainda? Deixa eu ver uma coisa. Deixa eu recarregar a pistola. Deixa eu usar o First Aid Kit. Aí, recuperou a cabeça. Ok. Aí eu vou usar. Vou recarregar a pistola. Aí. O que é Groucho Marx, Frank? Meu Deus do céu, Frank. Ó, que engenhoso, Frank. Ó, repare. Isso aqui é uma bebida que é um life. Tá vendo? Energia. Ali, ó. Energy. Recupera. Cadê? Vamos a setinha. Cadê? É, recupera o energy aqui. Essa bebida, esse aqui, ó. Esse aqui é uma bebida. É, aí, ó, Frank. Groucho Marx era um comediante famoso. Ah, dos irmão Marx. Pera aí que tem alguém. Tô ligado em você, né? A câmera. E dos vários sensores. Os irmão Marx... Aquele disfarce de festa infantil feito de plástico. Ah, é, faz referência a ele.
Então, então no jogo aqui é, né? É ele mesmo também, não é isso? Aquele, né? Eu tô com ele. Parece que nesse jogo eu não tô. Eu tinha pego quando a gente tava jogando ontem, né? Pô, eu tinha pego quando a gente tava jogando ontem. Eu não tô com ele. Não sei se vai ser essencial. Aí, ó. Aí, Mr. Chama. É, que o anúncio lá no bazar tem que ser com um link. Vai vender ou posso colocar lá e criar um anúncio caso alguém se interesse? Das duas maneiras aí, Mr. Chama. Das duas maneiras. Mas não obriga a ter o link, não. Sim. Se você já anunciar, alguém te procura direto, se isso for do seu interesse. Muitos vendem assim, ali. Como você preferir. Ou das duas maneiras. É bem possível que seja uma referência bem-humorada esse só assim. Pô, Frank, eu acho que você matou a charada. Como eu explicando, ó, Frank, eu posso usar, ó, que interessante. Eu posso usar isso aqui, ó, pra beber. Aí, ó. Aí aquele, ele mostrou ali, porque acabou. É uma bebida que coloca um acabou. Você coloca um refil. Coloca um refil. Ou eu posso simplesmente usar um negócio que é um medkit. Aí. Que recarregaria de uma vez. Tiagão, cadê você, Thiago? Aí. Saudade da Twitch, saudade de você também, que você deu uma sumidinha, Thiago. Chega aí. Junto com o André. Chega, André. É um cantil, né? Um cantil é mesmo. E aí você refila. Tem uma coisa moderna nesse cantil, né? Que você refila ele. Com uma paradinha. Que eu tô sem o item agora. Mas eu posso usar. Tem um item igual, ó. Medkit. Tem um M ali, ó. Ele recarrega de uma vez. Só que o refil dele é outro. E é uma alguma coisa tipo droga. Eu acho que é isso aqui, ó. Esse líquido é o refil dele. Aí, qual é a vantagem? O medkit recarrega de uma vez só. E também te tira veneno, né? Que ainda não aconteceu de eu ficar envenenado nesse jogo, eu acho. Veneno e droga. Veneno e droga, ele fala. Também não sei qual é essa droga. E também age como estimulante. E aí não ficou claro. Talvez eu fique mais forte. Mas ele usa uma arma, né? Então não sei se a arma vai dar um dano maior. Coisa de videogame, né? Mas aí ele diz o seguinte. Se você usar muitas vezes em sequência no manual, né? Um dos parâmetros ali do personagem vai diminuir. Então é aquela coisa de que tem alguns RPGs, normalmente americano, né? Que dá um debuff, né? Se você fizer um excesso de tipo Fallout 3, por exemplo, né? Que tem, você fica drogado em Fallout 3 e tal, né? Né? Cyberpunk 16-bit, já. Uma escala de sprite e tridimensional. Porra, cantil, achei que era o rim do cara. E Sal, eu acho que foi Sal, falou a mesma coisa, Thiago. Que parecia um rim, velho. Que viagem. Pô, a seta, deixei a seta, foi mal. A seta era pra mostrar aqui o... A seta pra mostrar esse item, com essa energia. E liga a seta, Eric. Aí. Olha a aranha, rapaz. Ah, tem um computador ali, pô, no cantinho. Você tá vendo ali, Thiago? Tem um pixelzinho vermelho de nada piscando, velho. Olha, tem um item no fim do corredor. Isso aqui não for coisa boa, sacanagem. Essa seta é um recurso da nova placa de vídeo. É uma seta RTX. Ó, até bom. Aí, ó. Esse é o refil do rim. O refil do rim. Aí, ó, isso aí. Um refil do cantil. Pronto, é o refil do cantil. Então, beleza. Nesse andar tem um refil do cantil. Isso é muito interessante. Imagine. Uma seta com a placa de vídeo inteira renderizando essa seta. Thiago. Ele que gosta de ficar exibindo os novos recursos boçalizados. Vamos lá, vamos lá, vamos voltar. Não?
Ou sim, é. Por aqui. Não, não, não. Andando de ré. Cá. Entra no meio. Alarme ali. Vamos à direita. Eu tenho que ir à direita aqui, né? Acho. Deixa eu ver. Opa. Não, não tem entrada. É. Não tem. Volta, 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 volta. Aí. Sensores ali no chão. Tem que entrar numa porta à direita aqui. Bossalizado. Eu entendi, né? Foi de bossal, mas não, não, não usa como expressão, ó. Coisa moderna, luxuosa, moderna, isso é algo bossalizado. Até achei que depois de toda a discussão no Discord, ele seria com filtros pesados de CRT na live. Ah, acho que foi um papo. Não foi um cara que pediu, pediu a opinião da gente, não foi? Sobre filtro. Foi mesmo. Usar os filtros lá, né? Destruir a imagem, né, Thiago? Ih, rapaz, não tem caminho. Ah, tem um corredor ali embaixo. Tudo bem, tem um corredor aqui embaixo. Pra cá, né? Isso é. Eita, a aranha tava aí, né? Não, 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 não. Pra cá. Então vou pelo cantinho. Pula. Se eu pula, né? Não bater nesse negócio verde. Não, não, passei. Cadê? Quero entrar. Eita porra, se eu não vi. Vou entrar aqui, né? À direita. Não, ali à esquerda. Eu tô no canto de cá, então eu tenho que entrar aqui. Aí. Consegui não pisar, beleza. A gente fala isso aqui. Seu amigo chega com uma roupa nova. Ih, rapaz, veio todo bossalizado. Sim, isso é, ah, chega a ser um elogio, né? Não é, não é zoando. É porque dá a impressão que era zoando com o cara assim, né? Todo bossalizado. É não, né? É um elogio, você falou aí. Será que seria uma coisa Manaus, Frank? Exclusive? Manaus Exclusive? Porra. Aí, abrimos. Portinhola. Olha o chip, beleza. Beleza, o chip com certas pernas. O chip é bom. Pelo que eu percebo, eu não posso ficar sem... sem arma. Então eu vou... peraí. Recarregar a arma. Com esse resto de power. Recarregar o power. Eita, tem alguém aí. Recarrega o power. Recarrega o energy. Agora eu tenho um refil. Aí, ei. A porra da aranha. Pega essa aranha.
Calma. Tem um, tem mais de um? Tem. Tá aqui. Ok. Tem mais? Tá. Eita. Ué. Saiu. Ali. Ei. As salas aqui eu não sei se tem. Vê. Vamos entrar nessa, Frank, bem. Vamos entrar nessa sala. Meu amigo André Russell tava mexendo no seu Super Nintendo ontem, André Russell. Seu mini. Ué. Está aqui em cima, pô. Aí, pô. Ué. Tá inatingível, pô. Porra. Vou sair daqui, então. Você tá preso aí. Atrás. Aí. Essa sala. Nadinha. Ok. Pra cá. Pra cá tem uma grande sala. E é o fim. É mais uma lojinha entre amigos. Ouvi mais aqui em Manaus. Em Belém, diríamos que a pessoa está... É estiloso. Baiano fala assim. Parece gente. É. Vai fazer exame de... É, eu ia falar assim. Não tinha lido você. Aí, Simão. Tá indo fazer exame de fezes. É, essa é comum. Ei, pai. Ei, pai. Vai fazer exame de fezes, hein, pai? Ah, tem esse negócio de falar pai. Meu rei, não. Mas pai fala assim. Ei, pai. Qual é, pai? Mo pai. E aí, mo pai? Mas, né? Aí, Rolina. Aí, mo pai. É. Que... Porra. Eu não tenho acesso pra lá. Chegue, vole. Não tenho. Teria que ter uma bomba pra quebrar a parede. Eu não acho bomba em lugar nenhum. Deve ter alguma bomba em algum andar aí. Aí, Volina. Calma. Calma. Ó, um monte de sala aqui embaixo sem porta, pô. Porta. Simplesmente inacessível. Errou. É, esse andar, então. Ah, o elevador do canto inferior direito. Então eu vou ter que ir em outro andar. Deve ser isso. Boa. Então eu vou deixar morrer. Aí. Não, tá saindo. Tá saindo, Simão. Tá saindo. Seu axé tá vindo. Já tô ligado. Já tô ligado. Eita latência. Ô latência boa, rapaz. Deus do céu, olha que latência. Ô latência boa, rapaz. Oxente, deu pau, Simão.
Deve ter dado pau no serviço. Tanto tempo assim. Porta ali. Um negócio pra cá. Oi. Oi. Amor, olha lá. Ixi. Lado errado. Ok. Aí. A fita enrolou. A fita enrolou no VHS. Oxe, até agora. Olha que viagem. Isso aí depende de dois fatores. É o tweet mesmo. E o trigger e o serviço aí online que eu uso. Eu até pago. O áudio é S. Chegue S. Chegue S. Chegue S. Deixa eu ver o que tem nessa sala S. S é hoje, S, eu acho. Esse Cybercop aqui. Tô com alguma esperança. Essa foi boa. Me salve. Deu tempo de enxugar as mãos. Abençoada latência. Abençoada latência. Ou tilt do programa do Axé. George, pick up. I know you're screening George. Hey. Hey. So, coffee shop? No, I can't. She knows I go there. It's not secure. Hey, I got another call coming in. I gotta let the machine get it. Bye. He's in there, Ramba. Meu, Issal. Valeu, Issa. Deu tempo de... Issal tava lá no modo podcast. Lavando. Só que hoje é dia de faxina, né, Issal? É, e aí, ó, tá? É. Ixi, ô. Oh. Até... Ó, vamos. Não, deixa eu morrer, né, pra eu botar... Botar umas game music pra gente aí, né? É, essa sala até é boa, mas não é essencial. E agora, ainda tem faxina, Issal? Ou já foi? Não, voltou na louça, ainda tem. Ainda tem. Rapaz. Oi, S, tô até. Tava até. Eu até lhe falar também, S. Tava. Peraí. Que caminhão é esse? Não tô entendendo. Por baixo. É o fim. Calma. É, aqui não vai dar em nada, é. Eu não posso dar reset no jogo, porque eu quero a password que tá salva na memória aí do cartucho. Então eu tenho que morrer. Aqui, morrer aqui é fácil. Você sabe o que é essencial, Eric. Tipo alguma gíria aí, tipo do bossalizado, assim? Será? Era isso? Aí. Aí, ó. Rafael tá no... Tá no Lurk. Aprendeu recentemente essa gíria. É gíria de... É mesmo. Você não devia ser um cara muito internético quando a internet começou, né? Aí tinha essas ondas no Mirk. É. Aí. Sobre a boçalidade, ela é existente em todo lugar. Aí... Verdade, Rafa. Frank contou que em Manaus eles brincam, né? Pelo que eu entendi. Boçalidade é boçalizado, né? É tipo... Tu chega... Ai, deixa, me mate. Kill me.
Você chega da, você chega bonitão, arrumado, cheiroso, né? Com a roupa nova, aí o colega chega e aí tá todo basalizado, hein? Mas é um elogio, né? Rapaz, os sprites são bem feitos, velho. Bem, ó. Ó como é bem feito, né? O frame rate é muito baixo por conta das questões técnicas. É, ó, é tudo muito bem desenhado. Em SOS. Ó, porra, essa mão do bicho aí, por exemplo, assim, a unha assim, porra. Meio acima da média mesmo, esse negócio da Core, né? Algum artista bom aí, de pixel. Engraçado como o Eric gosta desse jogo com dois caras de cueca na tela. Não, esse não tem lá ele. Esse aí é só porque eu... Não, entende? É tipo aquelas roupas, assim, de... Sabe? De coisa assim, de que o cara tá... Aí, previews. O cara tem que botar uma armadura e tal. Uma coisa assim, Terminator, né? Aí. Ah, isso foi Talto. Botou, I'm back. Chega, Talto. Tá todo mundo no look hoje. É Talto tava corrigindo prova, que eu tô ligado. Acho que é por isso que ele escondeu na camisa quando alugou. Agora você completou a... Completou a ideia, miserável. Ah, tô precisando disso. Pega. E disso? Não, aquilo aqui, isso aqui é um cantil. Deixa eu ver se eu tô chegando ao ponto. Putz, tô chegando ao ponto de memorizar. Ó, Fábio Silva. Mestre Fábio, meu amigo Fábio. Quantos meses de Fábio? Deixa eu ver. Deixa eu chegar aqui, Fábio, no elevador, que o elevador é o único lugar seguro desse jogo. Aí. Oh, não botei a game music. O essencial é invisível aos olhos. Boa, Frank. Velho. Eu sei do que você tá falando, cara. Frank, você tá no... Putz, grito. Lurk é e era usado em fóruns também, isso. Né, tal. Lá desde lá do Mirk, né? Do VTX. E aí veio pro... Eu fui muito lurker. Fui lurker. Lurker, né? Em um monte, um bando de... Pô, Talto, eu fui lurker em um fórum que você participa. Vamos ver se você diz aí. Qual é? Eu acho que a Anhole também sacou essa do essencial invisível aos olhos. Pô, André, adorei. A versão 2011 do Enigma do Outro Mundo, do The Thing, o novo. Adorei, velho. Adorei. A ideia de fazer o filme, né, se passando lateralmente, né, ao original. Porra. Né, com uma visão da nave que teve, né. Aproveitou que era um filme novo ali, aí teve um capricho na visão da nave. Porra, achei... Esse já revi ele, inclusive. Já revi. E... Até lembrado, pô, quando a gente vê o Enigma do Outro Mundo... Você tava no sábado, André Russell? Na live privada de sábado lá no canal Pirata? Rapaz, quando a gente vê The Thing, a gente vai ver os dois. Daria os dois em sequência, porra. Porque eles são laterais, né? Qualidade amiga de top, né, S? Tipo Lionheart, né? Porra. Sei que Lionheart é... Aí, 8 meses de Fábio. Pronto. Meu amigo Fábio, chega, Fábio. Ah, a origem é Pequeno Príncipe, é? Tá, mas tô ligado. Tô ligado. Você, Talto. Tem um fórum que você participava, né? Que você não era lurker. Mas eu era lurker nesse fórum. Fórum, lista. Qualquer nome, né? Lista de, né? Meus grupos, o que quiser. Você não precisa pensar muito, eu acho. Vamos ver. Eu sei seu nome, Andrei Formiga, desse fórum até. Esse seu no, o seu nome é antigo.
Tá ligado que o original é dos anos... Tô. Tô e já assisti. Meu irmão alugou. Né? Meu irmão alugou esse... O The Thing, né? É, The Thing from Outer Space. Não é isso? O dos anos 50 lá. Mas é que nem a mosca. É interessante. A mosca, né? A mosca lá, o primeiro. O primeiro, a mosca... Que ele tem, realmente a mosca tem uma cabeça branca. E não é por isso que chama um item de eletrônica. Eu costumo ver a eletrônica, né? Uma coisa em eletrônica que é difícil, já sumiu, é cabeça branca, né? Mosca de cabeça branca, né? E você chega assim na loja eletrônica, ih, rapaz, preciso de um, sei lá, um item, componente eletrônico aí que não tem mais. Ih, rapaz, mosca de cabeça branca, assim que fala. Por causa desse, a mosca original que tem a cabeça branca, né? É uma mosca que tem a cabeça branca. O Zenet. Gazeta de Algol, Talton. Gazeta de Algol, claro. Você era ativo lá, né? Você... Aí... Eu... Ô, Frank. Nesse fórum... O André, ele era ativo lá no fórum. Eu não era ativo, não. Lá ele. Eu era lurker. Não é maldade dizer que alguém sabe que você era lurker quando você está no lurker vendo o outro comentando e você não. É mesmo. Pior que é, bizarro. Eu participava muito, me lembro de um fórum chamado Programadores de Jogos. PDJ. E esse aí? Qual foi o destino desse? Andrei. Ó, eu acho que eu já memorizei os três itens que tem aqui, não é isso, Eric? Não memorizei. É, tem um aqui. Tem três itens em volta e esse é um power. Isso, equipment power. Ó, tá chegando no ponto que um jogo que o cenário é todo flat... O item é só essa bolotinha no chão e eu tô memorizando alguns. Isso é bom. É um bom sinal. Deixa eu ir ali. Recarregar. Você não sabia não? Sério mesmo, Frank? Lurker, né? É coisa do inglês, né? O cara tá lurking, né? A espreita, né? Espreitando seria uma tradução direta, né? Eu acho que acabou, mas foi interessante porque eu vi uns garotos começando na formação e hoje vários trabalham com isso. Ah, legal. Qual era o local dele, tautológico? Yahoo Grupos? Orkut? Tá desgrando, é um tirambaço. Oh. Mas tudo bem. Aí, carrega a arma, vamos lá. Segue o script, carrega a arma. Chega aqui, bota o cartão. Update access 7. Ok. Oh, falta carregar. Cartão. Cabo, carregou. E aqui tem um item também, né? Que é um... Não, é inútil. Ok. Tá nas sombras, né? Tá a espreita, né? Isso é bom. Isso. E tem um kit, rapaz. Era um fórum... um fórum mesmo. Ah, programado lá. E hoje em dia, né, tal, todo mundo usa algum recurso pronto, né? Fazer fórum, quando usa fórum de web, né? Vamos lá, eu acho. É isso. A arma? Que arma é isso? Eu chamei o elevador. Nem pensei. Mas não tem lurker que gosta de lurcar com as luzes acesas. Deixa eu ver o que seria lurcar com a luz acesa. Ah, seria isso que esse Gomes falou aí. O lurker que diz: tô no lurk. Terceiro.
Agora acessa o terceiro, ok. Seu subsolo. Água quente da porra, bicho. Olha, aqui é novo. Vamos lá, terceiro subsolo. Vamos. Ó, pra garantir, eu vou pegar a pasta. Pera aí. Vou pegar essa pasta hoje aqui. Nunca assistiu o Enigma dos anos 50, André? Rapaz, é naquela vibe do... Você assistiu Invasores de Corpos? Ou o próprio A Mosca? É aqueles filmes, né? É, o Invasores de Corpos eu acho massa. Pô, esse eu gosto mesmo, assim. É Invasion from the Body Snatchers, né? Eu acho que é da... Eu não sei se é daí que veio o Snatcher do Kojima, né? O nome do filme original é Invasion of the Body Snatchers. Mas é a oitava. Passo. 5, 6, 7, 8, isso mesmo. Passou hoje 8. Vamos para o level 3. Ah, eu tô no level 3. Aí. Ó, fala. Aí. FPS Will. Aqui. Seja bem-vindo ao Cosmic FPS. Meu amigo, o FPS Will. Você tá vendo que o FPS, né, deste de Cybercop é baixo, claro, mas tem um motivo, né, FPS Will. Você tá provavelmente vendo aí que ele é legitimamente tridimensional, né? Eu tô andando por corredores vetoriais, né? Extremamente simplórios, né? Flat, mas são. E os inimigos são sprites bonitinhos. Fazendo escala. Os inimigos, ó, esses itens aí, ó, na parede ali, ó, no teto ali, ó. Você conhece o Cybercop? Você conhece primeiro o Cosmic? Seja bem-vindo aqui. Porque a gente é mais... um pouquinho menos desconhecido lá no YouTube. Eu não sei se você veio de lá ou se você tá conhecendo por aqui mesmo. Se você puder me dar um alô. Também nunca vi o NES. Eu acho que é The Thing from Outer Space, né? O título. Eu acho. É isso. Não vi. Vi poucos de preto e branco. É, eu até nem me lembro se esse... A Mosca da Cabeça Branca, eu lembro que foi preto e branco. Invasores de Corpos foi colorido. Mas não sei se foi colorizado. Já nem sei. Me lembro mais direito. Não são filmes que me apeguei tanto. Eu lembro que A Mosca foi preto e branco. Eu lembro. VHS foi preto e branco. Aí o que mais? É, aí o Enigma, né? O Enigma eu acho que eu vi colorido. Deve ter sido colorizado. Eita porra, morri. Bicho horrível. Pegou. Uma salona aqui. Vamos ver logo o que é. Aí. Ok. É bom. Cybercop é um jogo FPS com FPS baixo. É. Aí, FPS Will. Conheci pelos... Pera aí. Pelos vídeos... sobre o Mister. É, no caso, uma live. Eu acho, né, FPS? Eu não cheguei a fazer episódio sobre o Mister. Então foi lá no YouTube. Você deve ter visto uma live... Eu fiz uma live com o Arnaldo. Falando sobre o Mister. Essa live tem... Deve ser essa live. Beleza. Sega CD roda. Você tinha perguntado? Foi isso, não foi? Foi, roda. Provavelmente tudo. Você sabe que o Mister, ele não... você já deve ter paciente aí. Ele não é exatamente emulador. Então, como a gente conhece tradicionalmente, ele é o hardware, é implementado. O cara implementa tudo.
Aí acaba. Ele roda tudo, até com bug, se for o caso. Aí esses assim estão bem maduros, né? Tipo Motorola, esse hardware assim de Mega, né? Aí acho que é 100%. Ah, não é From Outer Space, não é Tauto. É só The Thing, né? E esse The Thing From Outer Space? De onde é isso que eu tô com isso na cabeça? Então, se tem vontade de assistir esses mais antigos, o Mr. Jekyll and Mr. Hyde. Virou um termo bastante usado na gringa. Né, por causa do... Ah, é? Vixe, eu nunca vi com... Eita, pô. Com esse termo assim, não. Quem é que tá me matando? Ah, desgraça. Nesse andar já vi que é difícil. Deixa eu usar o item pra fazer a... Finalizar a pesquisa aqui. Usar outro. Ah, não entendo. Você usa uma vez? É, não entendo isso. Mãos e braços, né? Ele não corrige. Dr. Jekyll e Mr. Hyde. Eu só sei disso, eu só sei do jogo, ó. Até esqueço que é um filme. Não, não é super. Ah, as aranhas, pô, me detonando. Aí, ó. From Outer Space. Não tem, não? Neto? Aí, Neto. Pô, Neto é 22 meses. Valeu, Neto. Desde o princípio. Desde o princípio. Obrigado, Neto. Puxa aí a cadeira, vai, porque Cybercop eu sei. E ó, cadê? Aí, vou usar. Sei. O sentido é o mesmo. Peraí. Ah, é o médico e o monstro. Filme, né? Eu nunca vi esse. Comecei a pesquisar sobre há pouco tempo, caí nos vídeos do canal. Sobre o Missa, né? Beleza. É, o Will, né? Ah, Hulk é baseado nesse conceito, né? Interessante aí, do médico e o monstro. Né? The Thing from Another World. E from... Esse que você não já vi. E o From Outer Space? Não tem, não. Tô doido, é, tal. The Thing from Another World é baseado no mesmo conto de The Thing de Carp. E o original, é isso, de Carpenter não refilmou não, refez, né? Vou lembrar esse Outer World aqui, que eu tô confundindo as coisas. From Another Space. Não tem não, que o Google não completou. Ah, tem. Não, é Another World mesmo. Ih, desculpe. Eu tô trocando mesmo. Não existe Outer Space, não. É ele mesmo, pô. É ele mesmo. É ele. Que a tela de abertura, né? É, a tela de abertura... É, o Enigma do Outro Mundo homenageou, não foi? Ah, é isso. Eu misturei tudo, Andrei. Plan 9 from Outer Space. Não, não. The Thing from Another World. É o The Thing. É. É esse que eu vi mesmo, é esse que eu vi. Que tem a tela de abertura, é Enigma do Outro Mundo de Carpenter, homenageou, né? É massa. Então é isso, quem foi? Foi André, aí é isso, André. The Thing from Another World, né? O nome completo do original. Mas é isso, não, esses muito velhos eu não gosto. Nenhum filme muito velho eu gostei. Eu não, é gosto, né? Ritmo meu. Eu não gosto do ritmo muito, assim. Eu assisto uma vez, fica um negócio de assistir pela curiosidade. Mas eu não fissurei por nenhum desses. Só o Invasores de Corpos. É. O Invasores de Corpos, esse eu gosto. Invasion from the Body Snatchers. É. Claro, excluindo um 2001, que também é um filme velho, mas... Ele é tão moderno já, mesmo sendo 68. Mas esses já, preto e branco ali... Esses eu
os que eu vi nunca gostei. Metrópolis só por curiosidade, mas não tenho prazer assistindo, né? Só Enigma, esse Invasion from the Body Snatchers, que é meio de zumbi, né? É filme de zumbi. Aí é Gomes. Usado em referência to a person or thing that alternative displays two different sides. Ok. Informer colleagues said he was a Jekyll and Hyde character. Entendi o contexto. O que Jekyll and Hyde means? É um nome. Cenário britânico. Britânia, né? Definition of Jekyll and Hyde. Someone who's sometimes good and pleasant and sometimes very rude or bad. Pronto. Tipo uma personalidade de extremos. Tem uma hora que é legal, tem uma hora que é bizarro. Eu misturei esse, o Another World com o Plan 9 from Outer Space. Que tem uma trilha interessante, esse Plan 9 from Outer Space. Acho que era um filme do Ed Wood. Me lembro de Ed Wood e Tim Burton. Quem não viu, veja. O Ed Wood eu vi, o filme. É de Tim Burton. Ó, Vitor. Vitor Kessler. Acho que sim, Vitor. Tô animado hoje pra ele. Você vai entender já por quê. Porque a password salva. E eu tava... Eu ficava desanimado por causa do game over ter que digitar a password. Mas não, tinha um jeitinho que salva. Os filmes de Ed Wood são trash. Mas o Ed Wood e Tim Burton é excelente. Esse plenário foi feito a toque de caixa. Se questionava se Bela Lugosi estava necessitado na época. Eita. Beira, ó. E aí, Beira? Você resgatou o negócio. Eu acho que deu pau no serviço. Eu acho. Que tem um axé resgatado aí que até agora não saiu. Cadê? Simão, você tá aí, Simão? Não foi você que resgatou? Aí, ó. Venci hoje por acidente. Aí. O Médico e o Monstro, né? O pessoal tava falando aí, Michel. Eu não conheço, nunca assisti. Aí, Simão. Deu pau aí, Simão. Pra minha alegria e sua tristeza. Vitor Kess, eu gosto de filme preto e branco. No caso de terror, tipo Drácula, tem um charme único. Pô, Vitor, rapaz, totalmente reconheço isso daí. Eu sei dos filmes de Monstro Universal. Inclusive, eu acompanho através de James Rolfe, né? James Rolfe iniciou muita gente no filme de terror da Universal, né? E coisa e tal que ele gosta, né? Eu assisto tudo que ele faz, James Rolfe faz, acho massa. Mas não me desperta pessoalmente, né? Mas isso é só gosto pessoal. O universo é muito interessante, assim, muito rico. E os preto e branco, realmente, quando aparece uma cena assim, tem uma vibe de terror. Porra. Assim, bem específica mesmo. Bem. Caminhada da peste. Tô todo estragado. Deixa eu ver se tem um chip aqui. Por que eu tinha um chip? Tem ou não? Sinistro. Você resgatou o sinistro? Foi o sinistro? Olha o elevador ali. Esse elevador que vai... É esse elevador. Que é a chave. Mas eu não tenho acesso. Tá trancada. Sensor aqui. Tô ligado em você, sensor. Aí. O elevador é trancado, né? Ok. Ah, não foi. Já me perdi ali. Aí eu acho que o serviço... no início da live, o resgate funcionou. Como isso é um serviço online que eu uso, é até pago esse serviço.
E, ou seja, esses vídeos eu hospedo lá, eles hospedam, eles mesmos que hospedam. E aí, ou é um erro na API da Twitch, né? A API da Twitch se comunica com esse serviço. Pronto, é entre eles dois aí o assunto. Ah, e de noite, ó, turma, deixa eu falar. Eita, pô, morri. Rapaz, vou apelar. Deixa eu ver. Vou soltar isso a tempo. Ai. Não paralisa você? Paralisa, não paralisa? Ou paralisa robô essa porra? Não, paralisa, é. Aí. Aí, deixa eu carregar minha pistola enquanto você tá paralisado. Meu Deus. É. Tô pro lado errado. Putz, dos itens. Será que mata? Mata. Só pra explorar o resto. Olha uma... sala com dois alarmes na entrada. Tem alguma coisa nessa sala. Tem inimigo. Um monte de cadeira? Um de alarme. Porra! Que porrada aqui. Ah, aqui eu? Aí, me pegaram. Tem coisa aí. Vamos lá. De noite vai ter Danilo. No F1, não vai ser no Forza. Ele me falou que não vai ser no Forza. Mas vai ser com o... ele tá com o volante, né? Então, ele vai esquematizar lá um negocinho pra filmar. no Series X, né? Vai ser o F1, velho. Eu achei melhor ainda. É, aquele... ah, deixa eu te agora tirar a música e botar aqui. Resume Old Game Previous. E agora a gente bota nosso Alien 3. Deixa eu ver que andar eu tô. Quinto. Ok. Aí. Tauto, só tem essa. É boa, mas só tem essa. Quando pega o elevador, tem uma música de elevador. Eu acho que só. Mas aí, tá resolvido. Alto. Resolvido pra você aqui, ó. Ó, vou botar a música que vocês gostam. Pera aí. Deixa comigo. Aí. F1 2022. F1, não, fumar um... lá ele. Lá ele, Beira, lá ele. Aí é lá ele mesmo. Ah, deve ser isso aí, Paganini. Saiu o novo F1 no Game Pass. Ó, deve ser isso aí. Danilo é consumidor de Game Pass voraz. Deve ser isso. Agora ele, é porque ele ganhou. Ele ganhou de presente aí. Ele, é aniversário dele. Vai ser uma live de aniversário. Eu até falei, Danilo, faz essa porra aí, live de aniversário. Vai ser uma live de aniversário de Danilo. Brincadeira aí. Aí. Aí ele disse, ah, vai ser o F1. Eu, pô, massa, bem melhor que o Forza. Quer dizer, o Forza é massa, mas, pô, esse F1, velho. Eu joguei um, tem uns anos, pô. F1 alguma coisa, 2016, 17, algum assim, um desses assim. Pô, é muito bem feito. Joguei no PC, na placa da, minha placa da época. Acho que era uma GTX 460 na época. Ó, eu quero ver o novo aí, como deve estar. No Series X, ó. E ó. Aí, ó.
Ah, sabe? É não? Vou botar aqui, ó. É pauleira, né? Aqui. Várias aqui. Aí. Deixa em shuffle. Peraí, peraí, tu. Peraí. Aí o volume tá bom, dá pra... Aí. O volume tá bom. Vamos lá pro... É o terceiro... Subnível? É um quarto? Essas composições são, né? Ó. Tá em shuffle aí, viu? Botei uns negocinho aí só pra... É mesmo, esse. Seu pai, quando vivo, era um assíduo jogador de Fórmula 1. Era terapêutico pra ele. E qual era o jogo? Qual o exemplo que ele gostava de Fórmula 1? Eu joguei um S1, um tal de Mônaco GP do Ayrton Senna, Frank Berg. Faz tanto tempo assim, Frank, que você não joga um jogo de Fórmula 1. Olha, Andrei, brincando com o Sega Mega Drive Classic. Eu vi você falando no Steam. Ave Maria, jogou a série Alien Soldier. Porra. Seu, como é... Como é... Tal, todo... O Motorola está pegando fogo, né? Rapaz. Agora é difícil esse diabo desse jogo. Ó, tá dropando, é? Ele tá dropando aí. Ai, Fellows, cadê você, Fellows? Aí a sua é demais, né? Pô, é difícil, né? De tacar o jogo. Mas aquilo ali é uma pintura mesmo.
O que acontece quando um compositor morre? Ele entra em decomposição. Essa tá muito boa, só é meio triste, Frank. Ah, Mr. Chan botou alguns jogos. Alguns jogos no bazar já. Pronto, já vamos olhar. Agora é muito boa a porra da frase. Começou a bronca na internet. Pronto, eu tô atrasado no chat, ó. Tá vendo? Começou, tá vermelho. Porra, velho. Eu não sei mais o que fazer. Ó, já chegou no ponto de que hoje, com o provedor, se vocês estiverem me ouvindo, né? Já chegou no ponto que eu... Aquele negócio que eu tenho que seguir o script do suporte. Tira o cabo. Espere 30 segundos. Aham. Uhum. Aí... Aí eu mesmo já resetei os roteadores, né? Eu mesmo já fiz por mim mesmo. Pra quando ele me disser, agora faça isso. Aí eu assim, tire o cabo, espere 30 segundos. Eu só espero os 30 segundos, né? Aí pronto, já recoloquei. Aí. É assim mesmo que eu faço. E não é sacaneando o cara. Os caras têm que seguir script, né? Até mandar alguém. Então tá nesse ponto aí. Já não é negócio de cabo submarino, coisa nenhuma. Já é outros problemas de internet. Daqui, eles têm que vir ver. Bom, a F1 World Grand Prix de Nintendo 64. Né? Super Monaco GP, ele jogou bastante. A massa essa. Ó. É aqui e deve estar um desastre. Sempre esse backup no mesmo horário. É mesmo, tipo, é, ó. Tá aí, ó, tá 3 megabits. Tá passando 3 megabits, aí não rola. Aspirador de pó e sal. E botei umas músicas e sal, mas nem sei, ele tá tudo picotado agora aí. O tubarão. Lunch time. Hollywood aí de novo. Tautológico. Ou então é isso, Paganini. Torrent lá no Bahia Dados. Olha, Tauto. É, será, velho? Sei lá, viu? Agora eu tô desconfiando, viu, Tauto? Sabe por quê? O provedor do meu vizinho já tá beleza. O provedor do meu vizinho já tá beleza. Aí ficou... Ficou o meu só. Só Bahia Dados. Mr. Chama, é aqui. Passa nada aí, não. Tem que esperar os professores ajeitarem os cabos submarinos. Cabos. Os cabos. Ah, Neto. Não, meus roteadores são ótimos, inclusive. É, não... Aí é... Não tem agora, agora não tem o que fazer. Vamos pro quarto andar. Na hora que entrou uma música massa, velho. É aqui que eu queria? Não, não é esse quarto. Não, não é esse quarto andar, não. Era o terceiro. Não, o terceiro não tem acesso. Então, era o quinto. É. E usar o Surfshark não é só. Ó, aqui eu tô preso. Esse aqui é... Ah, entendi. Lance. Tem que ir pro gravador de outro ponto. Sexto. Quem faz manutenção dos carros marítimos? Aqueles caras de escafandro e os tubarões. Olha, preso aqui também. Por que não tem uma foca com laser? Ah, é, opa aí. Olha isso, na hora. Ou isso eles decidiram usar a mesma desculpa. Não, já acabou essa desculpa. Já estão me dando suporte com outras questões. Ah, é, turma, ó. Não é o problema do cabo, não, que eu tô aqui.
Porque, tanto que eles estão me dando suporte. Hoje de manhã, pô, minha internet lá em casa tava horrível. Aí, e a mesma. Aí eu tava lá, aí fiquei lá. Fiquei um tempão lá pra resolver. Depois cheguei aqui, o mesmo problema aqui. Né? Só que trafega, entendeu? Então, dá pra trabalhar com 2 megabits. Agora mesmo, tá 2 megabits. Mas dá pra eu trabalhar. A não ser que eu tiver fazendo download, dá. Pras coisas que eu tô fazendo, dá. Dá uma consulta aqui, outra ali. Aí o tempo passou, aí... Deixei pra lá. Até chegar agora na live. Em live, tem que ter 6 megabits pra fazer a live. Não tem nem 6. Esse é o 6º. 7º. Entendi. Todos os andares aqui eu só saio o elevador preso, menos esse. Ok. Ah, aí eu vou. Entendi. Descer pro elevador ali, beleza. E aí eu vou subindo os andares. Eita peste. Não, nem tão usando a desculpa mais, fellows. Do cabo. É, agora já estão me dando suporte mesmo como um problema. O problema é que tá na fase chata, tipo assim, eu já disse, pô, manda logo um cara vir pra. Né, ou vir pra aqui ou ver alguma coisa aí no equipamento de vocês aí. Porque eu tenho dois ainda mais, eu tenho 2 apartamentos. Então, tipo. Eu sou o melhor pra dar esse diagnóstico, o problema é deles, né? Que eu tenho 2 apartamentos, tudo separado, um do outro. Mesmo comportamento nos 2. Não tem nem pra onde ir. Não tem nem o que conversar, né? É ali que é o elevador? Não. Aqui tem uma sala, né? Ih, tem um elevador aqui. É elevador, né? Não, é sala. Olha, sala trancada. Vamos quebrar. Olha, cheio de sensor. Consegui pular. Tem canalha aqui? Não. Tem, tá fora da sala. Ah, tinha uma aranha. Ô, rapaz!